Olha isso aqui. E isso aqui é a mudiça aqui da sala aqui, ó. Esses blocos são tudo doido, dá um salve pra quebrado aí, ó. Minha caceta. Enfia no teu bolo. Da chave, aqui, ó. Você chama bonito. A loura do tchão. Tu morre, diabo. Salve quebrado. Aí, mano. Que a mulher da sala, a mulher. É mais gata aqui da sala. Oi, moleque. Que a Manuela aqui, ó. Salve quebrado. Aqui o pessoal lá, tudo querendo ver a média lá, ó. Os panuleiros lá, ó. Essa é a galera, a famosa galera do fundão. Ali é a famosa galera do fundão. Chama a polícia. Aí, vingas. Vou assustar um pouquinho o pessoal do canal. Mano, é viado e corno. Tá pegando fogo! Agora eu vou ter que falar uma coisa importante. Francisquinho tava comendo uma égua. Que merda, hein? Que eu vi. Eu tenho prova. Chega e falar como foi. Eu cheguei e ele correu com as calças na mão. Não vou ficar assim, não. Tenho testemunha. E pode postar no YouTube, eu não tô nem aí. Quem é testemunha? Fala quem é testemunha. Ele aqui. A testemunha é o... Filho da puta! Para com essa porra aí! Pode postar no YouTube, viu? Pera aí, negado. Vai ter muita visualização. Os caras tão cagando aí. Os caras tão cagando. Foi eu não. Até que pariu, os caras soltaram um peido ali, mano. Rascaram, rasgaram lá. Ó, quem gosta de peidar aqui nessa hora. Para de me gravar. Vai começar de novo, hein? Ei, ó, tá começando de novo. O silêncio total aqui, dá pra saber as médias aqui, pessoal. É isso aí, galera. É uma... Aqui, ó. Não, começou a ter eu falar de tudo aqui. Isso aqui é aventura na escola. Quem gostar aí, deixa o comentário aí. Inscreve no canal aí. Vou apresentar aqui, ó. Se vocês quiserem mais aí, deixa 100 likes aí no vídeo aí. 100... Brincadeira não, é verdade, hein? As aventuras loucas no colégio aí, valeu. Café. Salve pra quebrada aqui, né? Salve pra quebrada aí. Pra que sair, mano? Isso que é doido. Tinha que sair, mano. Que bicho é doido. São exatamente 11h15, falta 5 minutos pra bater. Eita, mano, como é que foi? Só turbo! Só os caras, Luan, põe aí. Aí, Luan, aí, ó. Inscreve no canal do Luan. Opa! Vagabundo do Luan aí, ó. Só turbo, Luan. Tem boi!